Eu quero justiça, eu quero. Até o final, eu quero saber quem matou meu filho. Eu quero, quero. Segundo testemunhas, tudo aconteceu por volta de 9 horas e 30 minutos da noite. Três suspeitos desceram de um carro branco. Um deles subiu aqui em cima do muro e ficou observando. Os outros dois perceberam que o portão estava aberto. Então eles entraram por esse corredor. Nós estamos em um local onde existem três casas. Essa maior, que está para aluguel, está vazia, não tem ninguém. E aqui no fundo tem esses outros dois barracões. O detalhe que chama a atenção é que os suspeitos sabiam bem onde eles deveriam ir. E eles chegaram aqui, aonde o Diego de Faria, de 29 anos, estava jantando com a esposa, a sogra e dois filhos. Duas crianças que ele tem à guarda desde que essas crianças nasceram. Ele estava jantando com a família. Dois suspeitos ficaram aqui nesse corredor, enquanto o outro entrou. E segundo a família, foi informada pelo IML, o Diego recebeu mais de 20 tiros. Ele caiu morto. Peguei a moto, fui lá na barreira, chamei a polícia, e a polícia veio junto comigo da barreira e entrou aqui. Aí eu pedi ele para levantar, ele não levantava, não. Eles deram um monte de tiro nele, perto dos meus netos, meu neto pedindo pelo amor de Deus para eles não fazerem isso, e eles atiravam no meu filho. Peritos e investigadores da Polícia Civil colheram informações para descobrir os autores e a motivação do crime. Meu pai tinha a vida inteirinha pela frente para me ver crescer e não pôde ver eu crescer.